Bem-vindos ao Impulse Body Fitness, um conceito que aprimora o desempenho físico de todas as pessoas. Impulse Body Fitness é baseado no treinamento EMS, eletroestimulação muscular, tradicionalmente usado somente por atletas profissionais de alto nível em todo o mundo. Até agora! Nós redefinimos o conceito de condicionamento físico, produzindo exercícios 4 vezes mais eficazes do que os métodos tradicionais de treinamento. A ciência aplicada ao exercício permite personalizar sua experiência em diversos grupos musculares individualmente para melhorar seu desempenho muscular, força, flexibilidade, resistência, agilidade, coordenação e também a queima de gordura. O que faz o Impulse Body Fitness ser único? Nossa tecnologia é disponibilizada para até 14 usuários ao mesmo tempo, emitindo impulsos EMS de alta e baixa frequência, adaptados à tolerância de cada indivíduo. A tecnologia wireless permite a liberdade de movimento, tudo para chegar ao máximo resultado com o mínimo de esforço. São possibilidades infinitas. O Impulse Body Fitness oferece ao usuário roupas feitas sob medida com tecnologia sem fio para uso exclusivo. Todos os nossos treinadores são aprovados e certificados International Group Fitness Institute, American Council of Exercise, Aerobics and Fitness Association of America e National Academy of Sports Medicine. Faça seus músculos trabalharem mais intensamente e de forma mais inteligente usando a simplicidade do seu próprio movimento. Um treino de 25 minutos com o Impulse Body Fitness pode equivaler a 2 horas de ginástica muscular convencional. É realmente fácil. Reserve a sua sessão online agora mesmo.